tema que deixa para meditação, os irmãos que estão aqui conosco, né, os que vão batizar, que se encontram em Eclesiastes, capítulo 3, do versículo 1, que é bastante conhecido, diz assim: tudo tem o seu tempo determinado, há tempo para todo propósito debaixo do céu. Amém? Amém. Essa é a palavra que eu quero deixar para a meditação dos irmãos, não é? Que tudo tem um tempo determinado para todo propósito debaixo do céu. O Senhor preparou o dia de hoje na agenda de Deus, no calendário de Deus. Esse dia já estava preparado, aleluia, para que nós pudéssemos chegar aqui, nosso irmão Iene, nossa irmã Jardilene, nossa irmã Valdério, nosso irmão Heraldo, aleluia, no calendário do céu, essa data já estava marcada. E precisamos aprender. A Bíblia diz no Salmo 40: esperei com paciência no Senhor, e Ele ouviu o meu clamor quando eu clamei ou pedi por socorro, não é? E às vezes as pessoas querem passar o tempo de Deus, se precipitar, aleluia, nas coisas a qual o Senhor tem para a sua vida. Mas eu creio que os irmãos que passaram esses 3 meses, né, na instrução de batismo, os irmãos que passaram ali esse tempo na observação, aguardando, esperando este dia, e esse é um dia especial, esse é um dia que fica marcado, será marcado na sua vida, aleluia, que é o dia que você está descendo as águas, é o dia que você está tendo esse ato de fé, aleluia, demonstrando também para o mundo que você acreditou ou acredita na ressurreição, na morte no Calvário, mas que o teu Cristo, o meu Cristo, ele ressuscitou. Ao terceiro dia, aleluia, glória a Deus. Eu creio, amados e queridos irmãos, que o tempo de cantar chegou sobre a vida dos irmãos. Glória a Deus, aleluia. Que Deus preparou para fazer algo grande, poderoso na sua vida, ele chegou. Isso aqui eu digo que é o início de uma grande jornada dos irmãos na presença do Senhor. Mas eu quero deixar um conselho para os irmãos: tudo tem o seu tempo. Aleluia. Tudo tem a sua hora. Os irmãos aceitaram, fizeram a instrução de batismo, agora vão descer as águas e vai chegar o tempo agora de você participar do corpo e do sangue de Cristo. Vai chegar aleluia. O tempo agora de você participar da ceia do Senhor. Que a Bíblia diz que aquele que não come, não bebe, aleluia, do meu corpo, do meu sangue, esse não tem parte comigo. Mas agora, a partir de hoje, os irmãos que vão descer as águas, você vai tocar, você vai se alimentar do corpo e do sangue de Cristo. E a Bíblia diz que há uma promessa: aqueles que comem e bebem, eles herdarão, terão parte na herança a qual o Senhor, aleluia, tem preparado. E qual é a herança do crente? O céu de glória. Qual é a herança? Uma morada a qual Jesus preparou, aleluia. Ele disse que ia preparar um lugar para onde ele estiver. Todos nós também estaremos com ele. Aleluia. Então que os irmãos possam estar cada dia se alegre. Alegres na presença do Senhor. Que a cada dia os irmãos queiram se aprofundar. Buscar aquilo que vem do alto para a tua vida. A Bíblia diz buscar o reino de Deus e a sua justiça. E as demais coisas vos serão acrescentadas. Eu vejo nesta manhã esse versículo cumprindo na vida do irmão Iênio, na vida da irmã Jardilene, na vida do irmão Heraldo, na vida da irmã Valdéria. Aleluia. Por quê, irmão? Porque muitos aqui renunciaram o emprego, muitos aqui as portas se abriram e passaram a luta para não faltar as instruções de batismo, porque você quis buscar o reino, porque você quis buscar o que é do céu. E eu quero aqui nesta manhã liberar uma palavra, aleluia, para alguém aqui nesta manhã: você priorizou o reino, você buscou o céu, aleluia, e o céu, aleluia, vai mover em teu favor, e as portas vão se abrir, e a justiça do Senhor, ela irá cumprir sobre a minha e sobre a tua vida. Amém? Aleluia. Então, tudo tem um tempo, espere o tempo de Deus, porque quando chega no tempo de Deus, irmão, tudo dá certo. Glória a Deus. A Bíblia diz: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Quando vimos os salvos no mundo, que a morte jamais alcançará, e saudades com gozo profundo, ó, que gloriosa vista será. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar,
salvos poderá, sim, tantos como a areia da praia, lá na margem do rio da vida, onde a paz e a justiça haverá. Nós seremos a terra prometida, ó, que gloriosa vista será. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar. Glória a Deus! Aleluia! Aleluia! Como a areia da praia, quando Cristo Jesus contemplarmos, coroado no céu como está, e prostrado aos seus pés adorarmos, ó, que gloriosa vista será. Glória a Deus. Aleluia. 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 Glória a Deus. Tantos como a areia do mar, que gozo sentirá todos salvos, pois verá. Tantos como a areia da praia. Glória a Deus. Quando o Jordão passarmos unidos e entrarmos no céu, veremos lá, como a areia da praia os gemidos, ó, que gloriosa vista será. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá. Glória a Deus! Glória a Deus! Aleluia! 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 Da praia, quando vimos os salvos do mundo, que a morte jamais alcançará, se saudarem com gozo profundo, ó, que gloriosa vista será. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá, todo salvo poderá. Tantos como a areia da praia, lá na margem do mundo da vida, onde a paz e a justiça haverá. Nós seremos a terra prometida, ó, que gloriosa vista será. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá. Glória a Deus! Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Glória a areia da praia. Aleluia! Glória a Deus! Tu és o Deus da vida, onde a paz e a justiça haverá. Nós seremos a terra prometida. Aleluia! Gloriosa vida será. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá, todos salvos poderá. Sim, tantos como a areia da praia, quando Cristo Jesus contemplarmos, coroado no céu como está, e prostrado aos seus pés adorarmos, ó, que gloriosa vista será. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá.
irá, todos salvos poderá. Sim, tantos como a areia da praia, tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá, todos salvos poderá. Glória a Deus, aleluia! Glória a Deus, aleluia! Glória a Deus, aleluia! Aleluia, glória, glória! Deus é fiel, aleluia! Glória a Deus! Glória a Jesus! Glória a Deus! Glória a Deus! Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá, todo salvo poderá. Sim, tantos como a areia da praia, tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá, todos salvos pois verá. Sim, tantos como a areia da praia, tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá, todos salvos pois verá. Sim, tantos como a areia da praia. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia! Glória a Deus, aleluia! Glória a Deus!